Olá, nosso encontro marcado já está no ar. Que bom que você, amigo assinante, está conosco. Nós estamos começando mais um programa. Estamos aqui bem no centro de Foz do Iguaçu, no Hotel Cassino. E mais uma vez sendo recepcionados aqui pelo Aelton, que aliás tem como característica aqui receber todas as pessoas que passam por aqui. E esse encontro marcado é especial porque ele está recebendo a equipe do SESI. E eu queria já aproveitar e cumprimentar o Aelton aqui pelo belíssimo trabalho frente à direção aqui junto com a Rose do Hotel Cassino. Tudo bem, Aelton? Bom dia, tudo bem? Está. Então, realmente estamos aí apoiando, né? Dando esse incentivo cultural. E eu acho que isso é importante, temos que incentivar. Interessante, nós estamos começando o programa, nós vamos para o intervalo e já eu volto para conversar aqui com a Aelton até a respeito da temporada aí de meio de ano aqui no Hotel Cassino e depois nós vamos falar de Festival Estadual do SESI, que é uma manifestação cultural que vem crescendo aí há vários anos, fazendo muito sucesso aqui no estado e também a nível nacional, visto que o festival tem etapa regional, nacional e está fazendo muito sucesso. Eu vou para o intervalo e volto em seguidinha. Até já. De volta com o nosso encontro marcado. Que bom que você está conosco, amigo assinante, acompanhando a nossa programação. Nós que estamos hoje trazendo a manifestação cultural, o modo de vida, a parte turística, o relacionamento, o entretenimento, a integração em todo o Brasil. Recentemente estivemos em Santa Catarina, já estivemos no Nordeste esse ano e temos outras pautas ainda para levar a você. E hoje nós estamos aqui, Foz do Iguaçu, aqui no Hotel Cassino, bem no centro de Foz do Iguaçu, porque o Aelton está recepcionando, então, essa delegação do SESI. Daqui a pouco eu vou conversar já com o Alex a respeito do Festival Estadual de Música. Teve a sua etapa regional realizada recentemente. Aelton, inicialmente, recebendo essa equipe aqui do SESI, aqui no hotel, e você fechando também uma temporada bacana aí neste meio de ano, vamos dizer assim, né, com uma ocupação bem bacana aqui no Hotel Cassino. Então, nós, graças a Deus, demos uma continuidade aí na temporada, né? Iniciando o mês de agosto com a casa lotada. Estamos com novos contatos com novas agências, novos clientes. E é muito bom. Foz está passando por um momento muito bom e nós estamos pegando carona nesse momento. Isso aí, vamos dizer assim, dá uma energia nova, renovada, né? Dá um ânimo aí para tocar esse segundo semestre que vem pela frente aqui na fronteira, no turismo e com a hospedagem aqui no Hotel Cassino? Inclusive, com esse ânimo que estamos tendo, nós estamos fazendo novos investimentos, né? Bacana. Também estamos fazendo novas reformas, investindo em novo imobiliário. Eu acho que isso é importante para o nosso cliente, né? Bacana. Então tá bom, Aelton. Eu queria agradecer essa participação aqui no Encontro Marcado. A gente vai, na sequência, conversar então com a equipe do SESI, que está sendo recepcionada por você aqui no hotel. Já tivemos a oportunidade, inclusive, de saborear um excelente café da manhã, que é característica aqui do Hotel Cassino, além, é claro, né, do bom atendimento, que é também característico aqui da equipe do hotel. Então, eu agradeço a todos e só lembrando, né, Stan, que eu tenho aqui no Hotel Cassino, o restaurante Alecrim, que nós estamos abertos aqui de segunda a sexta-feira, aberto ao público. Isso é bastante interessante frisar. E um dos melhores preços aqui da cidade, aqui do centro da cidade. Então, nós estamos bem próximos aqui da JK, então, no segundo piso do hotel. Então, tem um acesso muito fácil, estacionamento.
E o restaurante está aberto aí hoje. O valor do nosso almoço livre é R$ 9,90, de segunda a sexta-feira. Caso a pessoa queira optar pelo quilo, daí a pessoa vai estar pagando R$ 16,90 o quilo. E ao sábado nós temos a tradicional feijoada, que está saindo por R$ 14,90 livre, ou R$ 21,90 o quilo. Então, estão todos convidados. Aí, lembrando que em breve vamos ter... Tem uma novidade aí, né? Isso, é verdade. Nós estamos aí com uma... Estamos preparando em fase de planejamento, de estudo, para fazer bem caprichado, realmente, um festival da panqueca. Olha aí, aguarde então no restaurante Alecrim, em breve, festival da panqueca. O pessoal já está preparando e eu tenho certeza que você vai gostar muito. Elton, obrigado. Vou conversar agora na sequência com o Alex para fechar esse bloco. E sucesso aí, juntamente com toda a equipe aqui do Hotel Cassino, né, no trabalho realizado até agora. Nós que agradecemos e desejamos sucesso a todos. Vamos esperar que esse pessoal aí do SESI que veio para cá saia daqui também com uma boa impressão aqui do hotel e da nossa cidade. Com certeza estarão saindo. Bom, agora já, como eu disse, com o Alex Yanta, que é professor de Educação Física, recreador, tem uma história muito bacana aqui, realizou um brilhante trabalho durante muito tempo no SESC aqui de Foz do Iguaçu. A gente teve a oportunidade de acompanhar esse trabalho. Hoje, ele representa também a equipe do SESI. Então, ele está aqui para conversar conosco, porque daqui a pouco nós vamos falar desse festival bacana que está envolvendo aí todo o Paraná e que em breve vai envolver o Brasil. Mas eu sei que você quer falar também, Alex, nessa abertura aqui, do teu trabalho hoje junto ao SESI, né? Como é que é isso? Olá, Stan, tudo bem? Beleza? Beleza. O SESI ele vem numa crescente aqui em Foz do Iguaçu. Trabalho muito sério, muito firme, ligado não só à indústria, mas também à comunidade em geral, né? Então, atuando em diversas áreas, atuando na parte social, na parte esportiva, na parte de saúde e também a assessoria ligada à indústria. E esse trabalho você está desenvolvendo já há algum tempo, Alex? O que, que dá para dizer que, em termos de resultado, está sendo preparado para esse segundo semestre? O que, que vem aí? A gente sabe que estamos vivendo aí um festival de muito sucesso, que já eu vou falar na sequência, com o pessoal que veio de Toledo para aplicar esse festival aqui, que tem um sucesso muito grande. Bom, nós temos observado assim, um nível muito grande assim, de participação da comunidade. A procura é muito grande pelos pais, né? Pelos familiares, para que a criança participe de atividades esportivas, né? E, além disso, a criança, quando entra no programa SESI Atleta do Futuro, ela acaba aprimorando assim, a sua questão motora, a sua raciocínio lógico, enfim, todas as questões esportivo-pedagógicas que o programa oferece. Você vê que aqui em Foz do Iguaçu são mais de 4 mil crianças que participam entre Foz e região. O Atleta do Futuro ele é coordenado pela professora, né, coordenadora na parte de esportes e lazer aqui de Foz, Daiane Neves, que tem como a sua direção a Simone, que é a nossa diretora aqui do SESI Senai de Foz do Iguaçu. Essa equipe, então, que está trabalhando, né, em prol das atividades de divulgação, principalmente essa interação social aí na parte do SESI, que a gente sabe que tem um trabalho muito forte, o envolvimento aí da interação da indústria também. Com certeza. Bom, o SESI, além de desenvolver atividades ligadas à parte social, também cuida da saúde do trabalhador da indústria, né? Então, diariamente, diversos trabalhadores vão até o SESI, né, que fica na Vila A, em frente ao antigo Floresta Clube, né, quem conhece o antigo Floresta Clube, que hoje é a UTFPR, né? Então, o trabalhador chega lá, faz o exame admissional, né, o periódico, né? Então, passa na mão de enfermeiros e médicos da medicina do trabalho também no SESI de Foz do Iguaçu. Não, esse é o trabalho desenvolvido. Legal. Alex, para a gente fechar então, o que, que dá para dizer para quem está acompanhando muito atentamente esse trabalho de vocês, toda a equipe que você citou, atividades já realizadas, atividades que vêm pela frente para fechar o ano. O que, que dá para dizer então para a gente fechar essa conversa aqui, nesse trabalho que vocês vêm desenvolvendo em prol do SESI aqui em Foz do Iguaçu? Bom, queria destacar o Festival SESI de Música, que foi fantástico.
até pela minha surpresa, uma participação grande da comunidade prestigiando o evento, um evento maravilhoso, é num nível amador, porém os candidatos se dedicaram bastante para realizar as apresentações e realmente a gente fica fantasiado, a gente fica entusiasmado com o brilho do evento que deu aqui para Foz do Iguaçu. Então, queria parabenizar os colegas que se empenharam, que se enganjaram. Legal, daqui a pouco a gente vai revelar tudo isso aí, quem ganhou, quem venceu. Alex, muito obrigado, sucesso, leve sucesso lá aos seus coordenadores, à sua coordenadora, aos colegas de trabalho, por esse trabalho desenvolvido aqui frente ao SESI Foz do Iguaçu. Obrigado, Stan, novamente a gente pode dizer que você realmente é um parceiro do SESI. Obrigadão, Stan. Legal. Sucesso, então, a toda essa equipe. Eu vou fazer um rápido intervalo, mas você fica aí comigo, que já já a gente vai descobrir como é que foi esse festival etapa aqui da região oeste, quem foram os vencedores, o que acontece a partir de agora, como é que surgiu esse festival e um pouquinho da história desse festival que vem revelando aí talentos do SESI a nível estadual e também a nível nacional. Intervalo, eu já volto com o Encontro Marcado. Até já. De volta com o nosso Encontro Marcado, nesse segundo e último bloco, eu vou conversar agora com aqueles que são responsáveis por tudo que aconteceu aí recentemente aqui em Foz do Iguaçu, nesse excelente festival do SESI, que traz aí com um dos objetivos revelar talentos da indústria na composição, na manifestação artística, enfim. E nesse sentido, eu vou falar aqui com a Lelis Andrade, que é a produtora artística do Festival Estadual SESI Música de São Paraná. E ela vai nos falar a respeito da história desse festival, que eu estava conversando com eles agora há pouco e descobri que é muito bonito. É mais ou menos isso, né, Lelis? Tudo bem? Tudo jóia. Obrigado pela oportunidade de estarmos aqui hoje, né? E realmente a história do festival no SESI, ela vem numa crescente muito bacana, desenvolvendo historicamente, crescendo em números e mais do que números, em ganhos pessoais, né? O festival começou dentro dos Jogos do SESI, em 2001, através das atividades artísticas da programação do Festival do SESI. Começou em Toledo, a professora Nádia Fuchs, que é do lazer lá de Toledo, ela que começou, teve a ideia do festival, e ele foi ganhando proporções até que, em 2008, quando criou-se a gerência de cultura no SESI, na pessoa da Ana Zétola, que é a nossa coordenadora geral, a gerente de cultura, que veio a estruturar-se melhor e em função do número de pessoas, da demanda que o festival estava tendo, né? Então, hoje, ele atinge o Paraná todo, média de 180 pessoas são envolvidas durante o ano, os candidatos, a procura é muito grande, a gente tem que fazer uma seletiva para que tudo aconteça dentro dos parâmetros que o SESI exige, tanto cultural quanto a demanda, né? E cada ano vem crescendo muito esse espetáculo. Isso é muito bacana, porque hoje a gente sente essa necessidade, né? Eu, por exemplo, estava conversando agora há pouco com o pessoal da equipe, eu sou de uma cidade que valoriza muito isso, que é Uruguaiana, no Rio Grande do Sul, e que, para quem conhece, criou um dos maiores festivais nativos aqui do nosso país, que é a Califórnia da Canção Nativa. Esses festivais são bacanas, porque eles trazem, né, a essência, busca trazer realmente a poesia, a alma, o dia a dia, interagir, inclusive, com aquele dia a dia, enfim, e trazer realmente algo de bom para as famílias, para o jovem, para o adolescente, enfim, coisa que não está muito comum
lamentavelmente, nas músicas do dia de hoje. A preocupação do SESI, não só no Paraná, esses festivais acontecem no Brasil todo. Nós temos festival no Rio Grande do Sul, promovidos pelo SESI, em São Paulo, no Rio de Janeiro, e essa é uma preocupação do SESI, de se resgatar algumas músicas, de incentivar a criação de músicas que realmente exaltam a poesia, exaltam a beleza natural, né? O amor realmente assim como poético, né? Então, a gente percebe assim, que a preocupação do SESI em realizar o festival não é só oferecer ao trabalhador um entretenimento, mas que sim ele possa ter um crescimento cultural. Isso é extremamente importante. Agora, nós conversávamos há pouco, você me dizia que hoje o festival cresceu muito, e aqui no Paraná, por exemplo, ele é um dos, a nível nacional, que mais inscritos tem, é isso, Helena? Isso mesmo, o Paraná ele desponta hoje como o festival que mais tem inscrições, e a estrutura dele tem sido muito bem elaborada. Das 5 regionais que a gente tem, a expectativa é muito grande, porque a gente acaba apresentando à sociedade pessoas muito bem estruturadas musicalmente, a qualidade de repertório, a qualidade vocal desses candidatos é muito interessante. E quando teve o Festival Nacional, o Paraná foi muito bem representado, né? A gente percebe assim, que dentro das indústrias, as indústrias, em conjunto com o SESI, também têm a preocupação de proporcionar aos seus colaboradores atividades de lazer, mas com um cunho que exalte também essa qualidade de apresentação deles, dos talentos que eles têm. E olha que nós estamos conversando aqui com uma pessoa que conhece, e conhece muito, né? Até queria que você se apresentasse um pouquinho melhor para quem está nos acompanhando, Léris, para a gente já fechando essa conversa, para o pessoal saber, né, um pouquinho da tua história de chegar ao SESI, de ser a produtora artística, mas de ter já uma estrada aí muito interessante a nível musical e cultural. Bom, o meu envolvimento com a música, com essa parte artística, eu acho que desde que eu nasci, eu sou filha de músico também, né? Então eu não me vejo fazendo outra coisa, eu tenho uma formação, sou pianista, me formei em música, e a minha área de atuação realmente é nessa parte de coordenação artística e musical, desde palco, desde a presença dos cantores no palco, as instruções, né? E sempre como eu tenho uma formação musical, eu já tenho um respaldo maior do que só na produção do evento em si. Tanto que a gente só produz eventos musicais, a gente não produz outro tipo de evento. Olha que bacana. Bom, a gente vai fechando por aqui, porque eu tenho que ainda voltar a falar para destacar outras situações, a parte final do festival, né, o resultado do festival aqui a nível regional nosso, os vencedores, enfim. Mas eu quero perguntar para você se tem um grande envolvimento realmente com a música, né? Nasceu praticamente dentro da música, já vem coisa de berço, enfim, e parece que essa é uma sequência que está sendo dada. Tem toda uma história também do envolvimento teu da música que se confunde agora com a tua história pessoal também, né? Eu quero saber quem que vai me contar isso, é você ou o meu entrevistado do próximo bloco? O entrevistado do próximo bloco, o meu esposo. Jogou a bola para ele, então. Legal, Léris, eu queria te agradecer, então, desejar sucesso aí para vocês na grande final, que está sendo preparada agora, feita essa etapa aqui de Foz do Iguaçu, que é em União da Vitória, você falou? União da Vitória. E vamos ter que ir bem longe. Isso mesmo, estão convidados a nos prestigiar lá. Legal, então estamos preparando já, essa etapa aqui agora já foi realizada, e agora a próxima fecha, então, essa edição do SESI Estadual Edição Paraná, em União da Vitória. Isso, em União da Vitória. Vão 20 candidatos lá para disputar quem é o grande finalista, o melhor cantor das indústrias do Paraná. Fala para a gente que agora de encerrar, antes de encerrar, pelo que você viu aqui em Foz do Iguaçu, a gente tem chance de fazer bonito na final? Ah, sim, cada regional vai ter uma surpresa diferente, a gente vai torcer para todo mundo, tem chance com certeza. Obrigado, Léris, sucesso aí no retorno e sucesso ainda mais na grande final em setembro desse festival que vem fazendo muito sucesso aqui no Paraná e que vocês têm uma participação muito importante com toda a equipe de vocês do SESI. Muito obrigado, obrigado pela oportunidade mais uma vez.
Bom, agora nós vamos fechar então com o diretor musical do Festival Estadual SESI Música Edição Paraná, que é o Marcos Hermes, que está aqui ao meu lado, para ele nos falar um pouquinho dessa etapa aqui, Oeste e Sudoeste, que é realizada em Foz do Iguaçu com muito sucesso, e a preparação para a final que a Lelis Andrade falou ali agora há pouco, que acontecerá no mês de setembro, com a chegada da primavera, né? Tudo bem? Tudo bem, é um prazer enorme estar aqui com vocês. Queremos agradecer novamente pelo espaço cedido por vocês aqui. Que bacana, mas antes da gente começar a falar do festival, eu encerrei conversando com a Lelis Andrade, ela é a produtora artística do festival, nos falou um pouquinho da história desse festival, como é que ele surgiu, o crescimento dele, o sucesso nos dias de hoje, os talentos já revelados, enfim. E ao se despedir aqui, ela, né, deixou bem claro que existe um envolvimento muito forte de vocês no trabalho e na vida pessoal também. Quer dizer, isso tem a ver com a música também? Tem muito a ver com a música. Nós nos conhecemos justamente nessa questão... Vocês são casados, né? Exato. E o nosso primeiro encontro foi justamente para discutir sobre música no Festival do SESI. Foi um encontro de trabalho, então? Foi o primeiro. Foi realmente um encontro de trabalho. Certo. Aí depois já começaram a surgir conversas sobre piano. Exato. Você acredita que eu tive até que fazer aula de piano com ela? Olha só o que o amor não faz, hein? Fez aula de piano e depois, evidentemente, durante as aulas, se tem algum compromisso, tá ocupado a agenda, quero dar sequência nas aulas, tem algo que eu não estou conseguindo aprender. Não, mas eu acho que a matéria foi muito bem passada, foi bem compreendida, foi tudo certinho. Que bacana, Marcos. Não, a gente está fazendo um resgate, porque hoje não é raro, né? Muitos casais trabalharem na mesma atividade. E quando se entende bem na vida pessoal, tem grande chance de também se entender muito bem na vida profissional. É o caso aqui deles, a gente percebeu que eles fazem o que gostam, os dois têm a veia musical. Estou falando aqui também com alguém que tem uma estrada muito grande musical. Eu estava me dizendo agora há pouco, já esteve até na Califórnia da Canção Nativa, em uma das edições lá no Rio Grande do Sul, em Uruguaiana. E tem aí uma estrada musical muito grande, né, Marcos? Exato. Eu comecei a tocar desde muito cedo. Com 11 anos de idade, eu já estava tocando baile na noite. Sempre tinha que estar sempre acompanhado numa cartinha dos meus pais responsáveis. Na época, eu tocava junto com a minha tia e o meu tio. E eu sempre tinha que ter uma cartinha para poder mostrar pro pessoal que eu estava como menor trabalhando, mas era para uma atividade que eu gostava e tudo mais. E assim foi o decorrer da minha carreira. Com 11 anos, eu comecei lá em Santa Catarina, sou catarinense, e logo depois me mudei para o Rio Grande do Sul, toquei em algumas bandas do Rio Grande do Sul, Paraná, Mato Grosso do Sul, que foi onde alavancou muito essa parte de produção, onde eu trabalhei na Pantanal Discos, juntamente com o Ivan Miyazato, que para mim é um dos meus mentores, para sempre eu acho que vai ser. Ele me formou, me passou muitas informações que hoje assim eu utilizo muito nessa parte de produção. Logo depois do Mato Grosso do Sul, foi Mato Grosso, foi voltei para o Paraná e quando a gente caiu ali em Toledo... Voltou para o Paraná para casar, a gente descobriu aqui. Exato. Eu vim buscar a Lelis. Andou, né? andou, e aí aquela aula de piano acabou dando um novo capítulo a essa história. Exatamente. É uma sinfonia que a gente ainda está escrevendo, né? Legal, bacana, isso é bacana, né? E com certeza ainda terão muitas notas musicais aí no decorrer. Bom, festival, muito sucesso, Sudoeste, Oeste, aqui em Foz do Iguaçu, esse festival que vem crescendo muito desde 2001, Festival Estadual SESI de Música de São Paraná, Marcos. Exato. Foi uma coisa assim que vocês imaginavam que pudesse ter essa repercussão, o sucesso, aparecer os talentos que apareceram, enfim, ter esse resultado que teve essa etapa Foz do Iguaçu? Nós imaginávamos que o Festival do SESI ele poderia ter esse crescimento e tudo mais. O que a gente não imaginava é que ele seria tão rápido. É uma surpresa muito grande para a gente poder chegar em todas as cidades, ver essa miscelânea musical que tem acontecido, a gente ver destaques de cada região devido à colonização de cada lugar, a gente vê muito dos nordestinos na parte do norte do Paraná, muito dos gaúchos nessa região, na região também dos Campos Gerais. E é muito interessante, a gente tem destacado bastante essa particularidade de cada um. E é muito gostoso quando que a gente coloca todo esse pessoal junto numa final, que vai ser agora.
em União da Vitória, onde a gente vai ter os melhores de cada uma dessas regiões. Olha, eu imagino que lá não vai ser muito fácil. Aqui em Foz já não foi, tivemos aí, inclusive, uma boa qualidade de interpretação, de composição, enfim, porque vocês conversavam agora, estão surgindo, inclusive, novos talentos aqui, frente a essa etapa Foz do Iguaçu. Exato. Aqui em Foz, particularmente, a gente teve um nível altíssimo. Eu fico muito feliz de não precisar julgar esse pessoal, né? Que legal. De poder estar lá no palco acompanhando eles. E a gente teve duas pessoas aqui de Foz, que foram o Cláudio Farias, representando a empresa da Itaipu, e o Flávio Renan, da Sanepar, que ficaram primeiro e segundo lugar, respectivamente, nessa categoria de composição inédita, que tem sido um privilégio para a gente poder ver o que o trabalhador da indústria, incentivado pelo SESI sempre, tem proporcionado para a gente músicas maravilhosas, um sentido poético, melodias maravilhosas. E eu acho que quando o Brasil todo se der conta do potencial que a gente tem escondidinho lá entre as máquinas, com aqueles ruídos todos, eu acho que a gente vai conseguir conquistar muitas coisas, muito mais lugares que a gente tem conseguido conquistar desde hoje. Que legal. A gente está conversando aqui, dava para perceber, com um apaixonado pelo aquilo que faz, né? E quando ele diz que fica muito feliz em não estar lá julgando, tem uma explicação. Muito feliz porque é um pepino, né? É realmente uma atividade muito difícil para quem tem essa função de julgar quando aparecem grandes talentos, como foi aqui em Foz do Iguaçu. Exatamente. A dificuldade é muito grande devido a esse nível muito elevado, né? As composições realmente maravilhosas, mas o nosso festival também ele tem uma categoria de interpretação. Nessa categoria de interpretação, a gente fundiu todas a música regional, a música folclórica, a parte do sertanejo, que é muito forte em muitas partes do Paraná, e a gente criou uma categoria de interpretação de música não inédita, né? E a gente teve como campeão o Mauro de Paula, que é da Prate Dona Dulce, de Toledo, e teve em segundo lugar a Laiana Fernanda Fidelitá, da Fidelitá de Laiana Fernanda, da empresa Fidelitá, de Marechal Cândido Rondon. Aliás, eu queria te perguntar a respeito disso, como é que você avalia essa questão do incentivo da indústria, né, a esse trabalho, a esse festival, ao trabalhador, enfim, a dar apoio, porque hoje a gente sabe que muitas indústrias já estão dando apoio, inclusive até para que esse trabalhador se desloque, acompanhe as etapas, enfim, incentivando isso, como é que você avalia? A análise que a gente tem feito é que jamais a gente poderia realizar um festival nessas proporções se não fosse o apoio do SESI junto com essas empresas que cada um desses candidatos são colaboradores. A gente tem percebido que o SESI dá um suporte muito grande nessa parte de instalações para os candidatos, e as empresas têm se mobilizado em mandar esses candidatos, em dar o suporte todo, para que eles possam realmente estar fazendo essa ação, se divertindo, e acaba sendo uma ação de marketing, porque a Prate Dona Dulce, por exemplo, que é uma empresa de Toledo, ela tem uma visibilidade que fica muito dentro desse campo de medicamentos e tudo mais. E assim, abrindo para a comunidade, fica muito interessante, porque hoje em dia tudo é marketing, né? Sim, e a gente percebe. E outra parte bem interessante que a gente tem é um nível altíssimo, mas a gente frisa e cuida para não se tornar algo estritamente comercial. Pois é, eu queria te perguntar exatamente essa questão, a questão da premiação. Como é que esses trabalhadores da indústria, esses talentos que você falou no meio do barulho das máquinas, estão ali compondo, às vezes, com aquele dia a dia, passando isso de forma lúdica, passando isso de forma artística, enfim. De que forma você avalia essa questão deles trazerem esse talento? Como é que você acha que isso surge, Marcos? Porque, de repente, o camarada está ali com o fone, está trabalhando, enfim, sempre fazendo aquela atividade de repetição, dia a dia e tal, e, de repente, surpreende com uma canção belíssima como essa questão. E aí, depois, eu já falo da questão da premiação. Isso é muito interessante, Stan, porque é o seguinte, a gente tem percebido, e o SESI tem feito algumas pesquisas, é lógico que jamais a gente vai poder ter traduzir isso em números, mas a produção dessas pessoas que estão vivenciando essa parte cultural juntamente com o viver delas dentro da empresa, a produção dessas pessoas tem subido muito, tanto que tem muitas empresas que estão investindo em cultura dentro da própria empresa.
pegando alguns horários alternativos, juntando, formando corais, formando bandas. Inteligentes essas pessoas, porque isso vai impactar na produção, com certeza. Exatamente, exatamente. Hoje em dia, não existe uma maneira de como você aliviar a cobrança dos teus colaboradores. O que que você vai promover para essas pessoas? Você vai promover qualidade de vida. A partir do momento que você consegue tirar essas pessoas de dentro da tua empresa, vivenciando, estando, vivendo com a tua empresa, mas ele, a empresa investindo nessa qualidade de vida para os funcionários, é evidente que a produtividade deles vai ser maior. Isso é legal. Eu não queria perder esse fio da meada, mas nós estávamos falando da parte, né, de premiação, né, de não dar um cunho muito comercial e ficar principalmente na parte do talento, de reconhecer esse talento. Como equilibrar isso, Mário? A gente tem feito da seguinte forma: nas etapas regionais não existe um prêmio em dinheiro, justamente para que não se torne algo comercial. A gente sabe, a gente viveu na noite, tocou muitos festivais e a gente conhece, sabe que tem muitas pessoas que sobrevivem e vivem do dinheiro de festival, ou seja, transformam isso em um trabalho. Como o nosso foco é fazer com que a pessoa saia do trabalho para se divertir, né? Não haveria uma possibilidade da gente colocar um valor X para cada etapa. O que que a gente faz? A gente investe muito na qualidade dos serviços, na qualidade das instalações, na qualidade de tudo, para que essas pessoas se sintam muito à vontade em fazer o que elas gostam, em ser um lazer para elas. A premiação que a gente tem é apenas na final, que aí sim, quando esse cantor foi para a final, que daí ele vai receber esse um valor em dinheiro, vai receber gravações, vai ter todo esse convívio com a música. Porque outra coisa, Stan, que é muito interessante, tem muitos músicos que, por o mercado da música ser muito complicado, acabaram entrando para algumas empresas. E essa parte de trazer esse cunho cultural, imagina a satisfação dessas pessoas. Que interessante, muito bacana. Eu queria mais uma vez agradecer a participação de vocês aqui. Eu sei que vocês tiveram, né, essa etapa aqui de Foz do Iguaçu de muito trabalho. Queria agradecer ao Alex Ianta, que esteve conosco no primeiro bloco, o próprio Elton, que está recepcionando a gente aqui no Hotel Cassino, e a Lelis Andrade, que é a produtora, né, artística do festival. E queria que você falasse agora um pouquinho do SESI, né? O apoio que o SESI tem dado a esse festival, o apoio que vocês receberam aqui, o apoio que vocês esperam receber na grande final, lá em União da Vitória, para a gente fechando a nossa conversa, Marcos. Para começar, eu acho que é bacana a gente frisar do pessoal aqui de Foz, uma receptividade sensacional. Nos acolheram de uma forma assim, como se nós vivêssemos aqui há muito tempo, como se a gente estivesse justamente em contato com essas pessoas por muito tempo. E isso tem sido uma decorrente de todas essas etapas. Posso te pedir uma coisa, então? Por favor, fica à vontade. Compartilha isso, por favor. Foz precisa disso. Nós precisamos que as pessoas que vêm aqui... Isso é uma característica de Foz do Iguaçu. E muitas vezes falam tão mal da gente, e às vezes até injustamente. Então, eu pediria a você que partilhasse disso com a Lelis, com os teus colaboradores, com os teus conhecidos, enfim, para que as pessoas soubessem que aqui a gente tem equipes como a do Alex, do pessoal do SESI, enfim, de outras entidades, de outras atividades, porque é característico de Foz do Iguaçu receber bem as pessoas também. Sim, nós fomos muito bem recebidos. Em todas as atividades, em todos os lugares onde estávamos, realmente todas as pessoas, não somente envolvidas com o festival, pessoas que percebiam que a gente tinha uma atividade diferente, que não éramos daquele meio onde eles estavam, queriam saber por que a gente estava aí, se a gente precisava de alguma coisa, nos dando um incentivo. E isso foi muito maravilhoso, muito surpreendente para que a gente tivesse esse primeiro contato. Todas as etapas têm acontecido isso, equipes maravilhosas, competentíssimas do SESI, e o SESI tem nos proporcionado esse prazer que não tem como a gente descrever, da gente poder estar com essas pessoas. Queria mandar um abraço especial para a coordenação de cultura, na pessoa da Ana Zétula, que tem confiado no nosso trabalho, tem confiado em colocar essas pessoas maravilhosas em nossas mãos, para que a gente pudesse dar uma lapidadinha, dar uma brincada com essas pessoas e fazer com que
essa cultura, com que esse amor e essa paixão que eles têm no âmago deles possa desaflorar junto com a nossa. Né? Que bacana. Para a gente fechar, então, desde 2001, Marcos, o que, que você destaca como um fruto positivo, além de tudo isso que você já falou? Eu estou falando de talento mesmo, de gente que surgiu neste festival. A gente tem uma cantora que é uma pessoa muito especial para nós, que é a Cybele Espanhol. Ela é uma cantora que ela esteve no, na categoria Novos Talentos, do Festival do SESI, e numa apresentação, aliás, toda final da etapa estadual, a gente tem um show. Porque é uma coisa diferenciada. Exato, né? Exato. Um show de proporção nacional. Esse ano vai ter um show maravilhoso com Gabriel Satter. Ah, filho do Almir Satter? Exatamente. Está vindo com uma equipe maravilhosa lá para a União da Vitória para estar com a gente lá. E teve um ano, se eu não me engano, foi 2010, que a gente estava com o Oswaldo Montenegro. E sempre esse show nacional, o SESI, já quando ele faz o contato com esses artistas, ele proporciona um momento que esse artista de proporção nacional esteja conversando com esses candidatos que estão lá. Olha que legal, que incentivo, né? É um incentivo muito bom, isso deixa aquele gosto doce na boca das pessoas, faz com que eles invistam um pouco mais de tempo no estudo da própria música, com que eles estejam vivenciando um pouco mais essa parte de cultura, assim. E nesse ano que a gente teve o Oswaldo Montenegro, enquanto a Cybele Espanhol estava cantando, ele saiu do camarim dele, veio lá, assistiu a apresentação dela e, imediatamente, logo após a apresentação dela, ele intimou ela, vamos dizer dessa forma, para que ela fosse para o Rio de Janeiro fazer parte e integrar a Companhia Mulungo, que é a companhia teatral do próprio Oswaldo Montenegro. Bom, só por isso já justificou toda essa luta, esse investimento, essa busca, esse trabalho, enfim, de todos os envolvidos. Exato. Além da Cybele, a gente tem vários outros nomes, como o Evandro, de Cascavel, tem a Stephanie também. Eu poderia passar o tempo todo aqui com você, um período enorme, falando de pessoas maravilhosas que têm a estrela justamente de um artista de nível nacional, sem problema nenhum em enfatizar isso. E que faltava o Festival Estadual SESI Música de São Paraná para... Exato, exato, Stan. E a gente fica muito feliz, eu e a Lelis, o pessoal da nossa equipe, em poder estar junto com essas pessoas nesse momento que é muito especial para eles. Isso nos enche de alegria, de força. É muito estressante, é muito corrido, mas isso, no final, não há dinheiro no planeta que pague. Que legal. Bom, eu queria agradecer, então, mais uma vez, toda essa oportunidade de estar com esse pessoal que tem essa missão de realizar um festival tão importante aqui no nosso estado, como é o Festival Estadual SESI Música e, no caso, de São Paraná. Queria agradecer mais uma vez a vocês que deram aos nossos assinantes essa oportunidade, aos nossos telespectadores, a quem nos acompanha também, www.stis.com.br, por todo esse Brasil, por todo esse mundo, e deixar aqui à disposição que você dê um alô aí para essa região aqui, né, de Foz do Iguaçu, dessa tríplice fronteira. Bom, foi maravilhoso esse tempo aqui com vocês, então, é sempre bom poder falar. Eu acho que você deve ter percebido a minha empolgação em comentar sobre o assunto. Realmente é uma paixão das nossas vidas, e isso tem sido maravilhoso, a gente poder estar fazendo isso com pessoas como vocês, que estão nos incentivando, que estão nos abraçando em todos os lugares onde a gente possa estar indo. E é muito bom poder contar com pessoas como vocês todos nos guarnecendo para que a gente possa estar descobrindo novos talentos. Que bacana. Vamos ver se a gente consegue, de uma forma ou de outra, trazer aí momentos especiais da grande final. Marcos, sucesso para você e que o Festival Estadual SESI Música de São Paraná possa se tornar cada vez mais um sucesso, como vem sendo até agora. Obrigado, Stan. Obrigado para toda a sua equipe, maravilhosos, realmente. O espaço aqui no hotel, genial. E a gente espera estar com vocês bem em breve, assim, tanto eu como a Lelis, toda a nossa equipe, a gente fazer um churrasco. Legal, né? Bacana. Olha aí, para matar a saudade lá. Dos Pagos, do Rio Grande do Sul, o período que você ficou lá. Claro, tenha certeza disso, né? E a costela aqui, o Alex vai, né, escolher lá para a gente uma costela de primeira, né, Alex? E a gente
com certeza não vai ter dificuldade em encontrar um assador aí, porque são muitos gaúchos, né? Exato. Enfim, e o gaúcho que é gaúcho tem que fazer churrasco, né, Alex? Então a gente, né, Lelis e Marcos, a gente fica aguardando vocês numa próxima oportunidade, quem sabe com mais tempo, para saborear aí uma costela à moda Rio Grande do Sul. Exatamente, estamos para comer carne, a gente é parceiro em todos os momentos, né? Então, sucesso, Marcos. Valeu, obrigado, pessoal. Até a próxima. Bom, a gente vai encerrando o nosso Encontro Marcado. Eu espero que você tenha gostado aqui no Hotel Cassino. Se você gostou, acompanhe nossas reprises e você é sempre um convidado muito especial no próximo programa. Até lá, eu espero por você.